Vamos lá. E vocês fazem trabalho assim em outros lugares? Sim, a gente se apresenta em outras cidades, encontros, folclórico, tudo, né? A gente se encontra, tem encontros, tem empresas que contratam a gente para fazer a animação, às vezes, do evento, né? Divulgar um pouco a cultura, né? E na nossa região aqui que é. Então o mato é uma cultura pouco conhecida, né? Então, o pessoal vê, mas não tem muito conhecimento do que é. Então são dois grupos só em Blumenau que tem essa modalidade, né? Específica mesmo, né? É música folclórica da Alemanha? É, alemã, austríaca, né? Toda a região ali da germânica. É, né? Que a Alemanha tem... muitas... A maioria das danças tem mais de 3 séculos, né, de história. É. Não existia Alemanha, Áustria... Prussiano, Bavária, vai por aí afora. Isso, é. A gente utiliza mais regiões, danças da região da Bavária, né? Uhum. Que é onde mais tem material que a gente consegue, né? É, lá é fantástico. É, ali a divulgação é grande, então existem... Naquela região existem torneios, existem competições específicas só dessas modalidades. Então a gente consegue bastante material deles, né? Então é uma região mais que a gente representa mais, né? Então o nosso traje hoje é um traje específico daquela região. Né? Então o Lada Rosa, né? Que é esse aqui, é específico mesmo para esse estilo de dança, né? Dando tapa na perna. Isso, batendo na perna. O sapato hoje não é o sapato apropriado, mas a gente já vai estar trabalhando também em cima disso, né? Comprando sapato apropriado para isso também. Parabéns, né? O dia que forem a Curitiba, eu entreguei o cartão para ele. Vocês vão me achar fácil na internet. O único problema é que o meu endereço é Gmail, não Onda. É Onda Cabola, praticamente. Então, entre em contato com a gente. Sim, né? Com certeza. Eu moro lá quase 50 anos, 40 e poucos anos. Uh-huh. Conheço bem a cidade. Obrigado, gente. Valeu, Mário. Valeu, hein?